Bobeia! Bobeia! Tem que ser mais assim, ó. Bobeia! Bobeia! Isso. Olha bem pra câmera, faz cara de mal. Isso, agora fala bobeia. Agora olha assim, para, olha bem séria. Faz assim, bobeia. De novo. Bobeia comigo pra você ver. Bobeia comigo pra você ver. Bobeia. O que você quer de novo? Bobeia. Bobeia.